Fala, rapaziada que dorme de olho aberto. Tu é muito estranho, cara. Tô trazendo mais um vídeo do CJ. Avei, não acredito nisso. 79,1% das pessoas que me assistem não são inscritos. Isso é uma injustiça. Eu quero justiça nessa bodega agora. Então já se inscreve, bora pro vídeo. Puta vida! Onde eu tô, mano? Nunca saberemos. Essa pessoa aqui sou eu. Incrível. Vou pegar um veículo pra eu me locomover mais rápido. Essa mula mesmo, mano. Eu gosto mais do Aptros antigo, não gosto muito desse, mas fazer o que, só temos isso pra hoje. Vou pegar aqui a carga. Avei, esqueço direto que a professora Biruta não me ensinou a manobrar. Avei, sou muito burro. Vou trocar a cor da mula rápido aqui e já volto. Ah, mano, se você quiser uma parte 2 desse jogo, já deixa a like, meta de 20 likes pra uma parte 2. O que aconteceu aqui, mano? Finjam que não viram nada aqui. Voltando ao assunto, eu vou fazer mais vídeos desse jogo dependendo. Ah, mano, eu peguei esse forte cargo. Ah, mas isso não é um forte cargo, não. Isso aí é um MBA Tengo. Mas só tem uma coisa, eu não ligo. Ah, vê, esse cara vive me corrigindo nos vídeos. Vou tacar uma paulada na cabeça dele, vê, ele é muito chato, mano. Mas essa muriçoca tá top, mano. Que barulho de polícia é esse? Ah, mano, eu acho que esse caminhão e um veículo da polícia, mano, tipo, eu só acho mesmo. Mano, não liga nesse Bob Esponja. Deixa eu trocar a cor do bobo aqui, eu acho que vou colocar um amarelo, não sei, vou decidir ainda. E o que tá acontecendo, mano? Porque o caminhão tá pulando, mano. Finalmente, mano, tô descendo. Passei 50 dias voando igual um avião. Mano, eu peguei uma Hilux, então vou ir ali na oficina dar uma qualificada na bicha e vou dar um rolê com ela. Mano, isso aí é uma S10 cada. Cala a boca da próxima vez de jogo da ponte. Ah, mano, eu até que gostei, veio desse jogo. Se quiserem mais vídeos desse jogo é só pedir. E... Aqui jogo, filha da puta, mano, me expulsou. Mano, tão liga no ronco das caminhas. Cara, esse veículo tá top, mas quem concorda respira. O que foi, mano? Eu não fiz nada. Eles estavam com calor e foram tomar banho. Mentiroso! Dá like! Então, cambada, tô terminando mais um vídeo nesse canal. Se você assistiu o vídeo todo, é porque você curtiu, é. Se gostou, fortalece aí com gostei. Valeu, falou. Tchau!